Olá, pessoal! Olha eu aqui de novo com vocês. Eu sou a professora Tara Santos de Ciências e vamos lá retomar nossa aula, né? Agora a gente vai para a aula de número 10 do sétimo ano. A gente já subiu bastante por aqui, hein? Já pensou, a gente já viu, ó, já estamos na décima aula. Vamos lá, vou colocar minha apresentação aqui para vocês. Então, gente, esqueci de corrigir aqui, mas a gente está na aula de número 10 do sétimo ano e vamos continuar aí. Então, a gente já começou na aula anterior, na aula de número 9, a falar sobre a diversidade dos ecossistemas. E a gente vai retomar um pouquinho disso agora. Então, vamos relembrar o que foi que a gente viu até aqui. A gente viu que ecologia é uma área da biologia que está dentro das ciências da natureza e que essa palavra ecologia significa eco. Vem de oikos, que quer dizer casa, e logia, quer dizer estudo, né? Vem de logos. E, na verdade, essa palavra ecologia está relacionada com o estudo do meio ambiente, né? Essa casa aqui é a casa do nosso planeta, o estudo nosso desse meio ambiente em que a gente está inserido. E essa palavra ecossistema representa a junção dessas duas coisas que estão aqui, que são os fatores bióticos e os fatores abióticos de um ambiente. E, na verdade, esses fatores bióticos representam os seres vivos que a gente encontra naquele ambiente. E os fatores abióticos é tudo aquilo que não é vivo, que são essas características físicas do ambiente, como, por exemplo, a temperatura, o vento, luminosidade. Tudo isso representa os fatores abióticos, além da própria água, do solo, das rochas, tudo isso também são os fatores abióticos. São coisas que não são vivas, mas fazem parte desse ecossistema natural, desse ambiente. A gente viu que existem ecossistemas tanto terrestres quanto ecossistemas aquáticos, e dentre os terrestres, a gente pode destacar as florestas, os desertos, as montanhas, as pradarias, que a gente já viu que são campos abertos, que não são tão comuns aqui no Brasil, por exemplo. A gente tem um representante que é esse daqui que a gente vai falar. Lembra que na aula anterior eu falei para vocês que eu já estava dando um spoiler aqui nesse Pampa Gaúcho, a gente vai entender por quê. E as pastagens também são exemplos de ecossistemas terrestres. Aí agora a gente tem os ecossistemas que a gente chama de aquáticos, que são os lagos, os rios, os manguezais, e o próprio ambiente marinho. Agora a gente vai continuar e avançar, na verdade, nos nossos estudos. Então, a gente já falou sobre os ecossistemas. Quem prestou atenção viu que na aula anterior eu comecei falando assim, que hoje a gente ia falar sobre esses ecossistemas, mas mais especificamente sobre os biomas. E é isso que a gente vai ver a partir de agora. Agora que a gente já conhece esses ecossistemas, vamos focar nesses biomas, nessa palavra aí diferente. Mas a gente já viu, né? Se tem bio, tem a ver com seres vivos. Então, quando a gente procura na internet uma definição para bioma, a gente encontra mais ou menos isso que está aqui. Então, o bioma, na verdade, é um conjunto de vida vegetal e animal constituído pelo agrupamento de tipos de vegetação que são próximos e que podem ser identificados em nível regional, com condições de geologia e clima semelhantes. E que historicamente sofreram os mesmos processos de formação da paisagem, resultando em uma diversidade de flora e fauna própria. Essa palavrinha aqui, flora, tem a ver com a vegetação, com as plantas que estão naquele ambiente, e a palavra fauna tem a ver com os animais. Na verdade, gente, bioma é um fragmento ali específico, uma amostra de um ambiente que tem características que são muito específicas. A vegetação, ela é meio que exclusiva ali daquele lugar. A fauna, que são os animais, muitas vezes a gente só tem animais vivendo naquele tipo de ambiente específico. O clima daquele lugar também é muito específico. Então, bioma é isso. Esse conjunto de vida animal, vegetal, com essas características físicas desse ambiente, que elas passaram ali, é um local que ele passou pelos mesmos processos ali históricos naquele ambiente, né? Para a gente dizer que aquilo constitui um bioma, como vocês vão ver. Quando a gente só falando assim de bioma, a gente tem impressão que bioma é uma coisa ali pequena, mas na verdade a gente vai ver que não. Que os biomas, eles podem ser fragmentos muito grandes, assim, e podem, inclusive, estar presentes em mais do que em um estado, em vários estados, pode ter aquele bioma ali. A gente vai entender isso daqui a pouquinho. Então,
No mundo, a gente tem esses exemplos de biomas aqui. Nesse mapa, a gente está vendo que ele está separado por cores, e aqui embaixo a gente tem uma legenda. Então, no mundo, se a gente considera o mundo, a gente tem sete principais biomas, que são esses aqui: a tundra, a taiga, a floresta temperada, a floresta tropical, as savanas, a pradaria e o deserto. Algumas dessas palavras a gente já viu, inclusive, naquele vídeo da aula anterior, que ele falava sobre essa tundra, sobre essa taiga, essa floresta temperada. E eu acredito também que algumas dessas coisas vocês já devem ter visto também nas aulas de geografia, para vocês verem que as ciências, elas estão todas relacionadas. Então, os biomas são ecossistemas terrestres que têm uma vegetação bem característica e o tipo de clima predominante. E esses aspectos dão ao bioma seu caráter geral e único. Por exemplo, aqui a gente pode ver que essa corzinha aqui, esse verde mais escuro, representa as florestas tropicais. Olha esse nome, tropicais. Estão vendo que aqui tem algumas linhas? A gente tem a linha do Equador, que é aquela linha imaginária que divide o nosso planeta em hemisfério norte, que é tudo que está acima dela, e hemisfério sul, que é tudo que está abaixo dela. E aqui, próximo à linha do Equador, a gente tem outras linhas paralelas, que é o Trópico de Câncer e o Trópico de Capricórnio. E esse nomezinho aqui, ó, florestas tropicais, tem a ver justamente com essa região que está próxima dos trópicos. Então, as florestas tropicais, que são essas áreas aqui representadas por essa cor verdinha mais escura, a gente tem aqui, inclusive no próprio Brasil, e alguns outros países da América do Sul, aqui alguns outros países da América Central. A gente também tem floresta tropical na África, em algumas regiões da África, e aqui na Ásia ainda tem aqui um pedacinho da Oceania, né? Essas regiões que a gente chama de florestas tropicais, que estão entre os trópicos. Nessa corzinha aqui que está mais puxada para o lilás, a gente tem as savanas, que estão principalmente aqui na África, mas a gente também tem um pedaço aqui de savana, né? Seria teoricamente uma savana, a gente vai ver que não é bem uma savana como tem lá na África. Mas na verdade, a gente, até nos filmes que a gente assiste, né, falando sobre savana africana, que a gente vê lá as girafas, os leões. Então, a savana está mais relacionada com essa região aqui do continente africano. A gente tem as regiões de deserto, que está aqui também na África, também tem aqui na Ásia e no pedaço da Europa também. A gente tem as regiões de desertos absolutos com gelo, rocha ou areia. Então, aqui, ó, na América do Norte. A gente tem um bioma específico que a gente chama de chaparral, que não existe aqui no Brasil, tá mais aqui nessa região, um pedacinho da África e um pedacinho aqui da Europa. Tem os campos de regiões temperadas, que estão bem presentes aqui na América do Norte, também tem um pedaço aqui na América do Sul. As florestas temperadas, que também está relacionada mais com o hemisfério norte, né, aqui na América do Norte, aqui na Europa. Tem as regiões que a gente chama de taigas, que também são chamadas de florestas de coníferas, que é esse azulzinho aqui que está presente na, principalmente, predominantemente, na verdade, né, só existe aqui no hemisfério norte, que está aqui no, na região da América do Norte, aqui na Ásia e na Europa. E a gente tem uma outra região que a gente chama de tundra ártica e alpina, que também está relacionado com a região norte, né, com o hemisfério norte, aqui na América do Norte, aqui na Ásia e na Europa. Então, isso aqui a gente tem um panorama do mundo. Agora vamos especificar mais para o nosso país, que é onde a gente está, né? Então, lá aquele mapa mostrava os biomas que estão presentes no mundo. Agora a gente tem um mapa que está representando os biomas que são mais específicos aqui no Brasil. Então, enquanto no mundo a gente vê sete biomas principais, que tem algumas variações que a gente viu, inclusive nove, naquele mapa anterior, quando a gente pensa aqui no Brasil, a gente fala de seis biomas que são os principais, que é a Amazônia, a Mata Atlântica, o Cerrado, o Pantanal, a Caatinga e o Pampa. Lembra na aula anterior quando falou do Pampa Gaúcho? Então, é esse Pampa aqui, que é um bioma aqui do Brasil, que ele é parecido com as pradarias
né, que a gente viu lá desde a primeira aula falando. Então, as pradarias que existem aqui no Brasil estão mais específicas aqui na região sul, lá perto do Rio Grande do Sul, como a gente vê. Então, aqui também a gente tem nesse mapa separado por cores. O bioma Amazônia, ele está presente aqui na região norte do país, principalmente. E a Amazônia, às vezes a gente vê assim nos jornais, em alguns programas da televisão falando sobre a Amazônia, a gente acaba confundindo às vezes com o estado. Aqui no Brasil a gente tem um estado que se chama Amazonas, que a capital dele é Manaus. Mas o bioma Amazônia, ou Floresta Amazônica, ele se estende tanto aqui para os outros estados da região norte, como por exemplo Pará, Amapá, Roraima, o próprio Acre. Então, todos esses estados aqui, eles têm, estão, né, no bioma que a gente chama de Amazônia, mas também tem outros países aqui da América do Sul que também fazem parte desse bioma Amazônia. Então, uma coisa é o estado Amazonas, outra coisa é o bioma Amazônia. Então, a gente tem, e ele está representado aqui no mapa por esse verde mais escuro. O bioma que a gente chama de Mata Atlântica, ele está localizado aqui na costa brasileira. Então, é essa parte aqui que está mais relacionada com o litoral, mais próxima do mar. Por isso que o nome é Mata Atlântica, ó, tá mais próximo aqui do Oceano Atlântico. Então, ele se estende desde aqui do Ceará até o Rio Grande do Sul, um pedacinho do Rio Grande do Sul. Então, tudo isso aqui que está de verde claro é o bioma que a gente chama de Mata Atlântica, ó. Tem aqui Paraíba, um pedaço, Pernambuco, Alagoas, Sergipe, Bahia, Espírito Santo, Rio de Janeiro, São Paulo, Paraná. Então, toda essa costa do Brasil tá no bioma que a gente chama de Mata Atlântica. Essa região aqui que tá em amarelo, amarelo parecendo um verde também, né? Mas tá mais para amarelo. É o que a gente chama de bioma cerrado, esse daqui. E por que que eu falei para vocês? Lembram que naquele mapa anterior, nesse daqui, ó, ele coloca em lilás as savanas, como se fosse a mesma coisa que está presente aqui na África? Então, aqui no Brasil, a gente chama essa região não de savana, a gente chama isso de cerrado, que é parecido com a savana, mas não é igual. Então, aqui tá o bioma que a gente chama de cerrado em amarelo. Em lilás, a gente vê o bioma que a gente chama de Pantanal. E ele tá bem aqui, né, localizado no Mato Grosso, principalmente. Ele pega essa região do Mato Grosso. Ele tá mais localizado, na verdade, na região mais ali centro-oeste do Brasil. Então, essa partezinha lilás aqui é muito específico aqui dessa região. E a gente tem um bioma que ele é muito específico do Brasil, só existe no nosso país, que é o bioma que a gente chama de Caatinga, que é esse aqui alaranjado, que está bem relacionado com a região nordeste do país. E a gente vai ver no próximo vídeo algumas características que são muito específicas dele. E essa regiãozinha aqui mais amarelinha, amarelinho bem clarinho, que está aqui no Rio Grande do Sul, é o bioma que a gente chama de Pampa. Como eu falei para vocês, agora a gente vai ver esse vídeo que vai mostrar um pouco das características desses seis biomas que estão presentes no nosso país. Então, a gente vai ver características que vão estar relacionadas com a fauna desses biomas, né? Os animais, que são muito característicos desses biomas, a vegetação, que é característica desse bioma, o clima, que é muito específico desse bioma. Então, a gente vai ver um pouquinho de cada um desses biomas que eu falei para vocês anteriormente, de uma forma mais geral. Vamos lá, gente? No universo, há um endereço onde a vida se manifesta em profusão. Ele se chama planeta Terra. Aqui, a vida está por toda a parte: no ar, na terra, na água e até nas regiões de clima mais hostil. Os milhares de anos de evolução e adaptação das espécies concentraram grupos de seres vivos em determinadas áreas, formando conjuntos de plantas, animais e outros seres vivos que compartilham o mesmo espaço com equilíbrio entre si e com o meio físico. Esses lugares são chamados de biomas. E sabe qual é o endereço da maior biodiversidade do planeta? É aqui, no Brasil. À medida que aumentam os estudos,
cresce o número de novas espécies descobertas e cresce também a importância de preservar nossos biomas. Temos aqui 6 biomas estudados não só por nós brasileiros, mas pelo mundo todo: a Mata Atlântica, a Amazônia, a Caatinga, o Pantanal, o Pampa e o Cerrado. Vamos fazer juntos uma breve viagem pelas características de cada um desses biomas? No bioma Mata Atlântica, temos a araucária. Esta árvore exuberante produz uma semente comestível, o pinhão. Também está presente aqui a árvore que originou o nome do nosso país, o pau-brasil. Da extensa área que se estendia do Rio Grande do Norte ao Rio Grande do Sul, sobraram apenas 5% da mata original. Neste pequeno percentual restante, concentra-se a maior diversidade de plantas do planeta, com cerca de 25 mil espécies, além de animais como o mico-leão da cara dourada e o macaco muriqui. Na Amazônia, a castanha do Brasil se destaca com toda a sua riqueza em sabor, fibras, vitaminas e minerais. Aqui está presente também o mogno, famoso por seu caule forte e resistente. Ocupando 9 unidades federativas brasileiras e parte de outros países da América do Sul, a Amazônia é a maior floresta tropical do mundo. Além de sua exuberância vegetal, ela é habitada por uma enorme diversidade de insetos, répteis e anfíbios de cores intensas que vivem entre as orquídeas, bromélias e cipós. Entre os mamíferos estão o macaco acari e a onça-pintada. Um dos principais representantes da fauna local é o peixe-boi da Amazônia, por ser um animal presente apenas nesse bioma. A Caatinga é um bioma exclusivamente brasileiro e está presente no nordeste do país. Seu nome é de origem indígena e significa mata branca. Em sua vegetação, destacam-se os cactos, cujos caules têm capacidade de armazenar água. Os animais mais famosos de sua fauna são o calango, o carcará e roedores como o mocó. Na flora, temos o cajueiro, a árvore que produz o caju, um pseudofruto que, além de saboroso, é rico em vitamina C, e a braúna sendo uma das árvores mais altas da Caatinga. No bioma Pantanal, é encontrado o ipê, a árvore cujas folhas são usadas para curar várias doenças, tanto que é chamada de para-tudo pelos pantaneiros. Nesse bioma está a maior planície inundável do planeta. Por isso mesmo, sua ave símbolo, o tuiuiú, costuma fazer seus ninhos no alto das copas das árvores, entre elas o cambará, espécie também presente no Cerrado. Aqui moram mamíferos como a ariranha e o cervo do Pantanal. No Pampa, as perfumadas flores amarelas chamam a atenção para a beleza do Yandavaí. Esse bioma está presente em parte do Rio Grande do Sul. Sua vegetação é rasteira e essa área representa a maior riqueza de espécies gramíneas do mundo. Árvores e arbustos são raros, como o Yanduvá, que ocorre em áreas isoladas. Aqui vivem o veado campeiro e aves como a ema, o quero-quero, a corruíra e a codorna. No Cerrado, segundo maior bioma do Brasil, encontra-se o jatobá, que na língua guarani significa árvore de fruto duro. Sua vegetação é variada, formando paisagens bem diversas, com presença do pequi, fruto com um alto valor nutricional em vitaminas e óleos. Na fauna, estão presentes antas, lobos-guarás e o inconfundível tamanduá-bandeira. São comuns ainda diversos tipos de insetos, como cupins e saúvas. Os 6 biomas brasileiros são um gigantesco privilégio para todos nós. Compostos de uma biodiversidade extensa e muito rica, eles merecem ser apreciados e, principalmente, preservados. Vamos cuidar do que a natureza nos deu. E a melhor forma de fazermos isso é nos conscientizando sobre a riqueza de nosso meio ambiente. Então, gente, a gente conseguiu ver nesse vídeo várias características
muito específicas de cada um desses biomas. E eu tenho certeza que vocês aí do outro lado, assim como eu, assistindo o vídeo, dá vontade de conhecer todos esses ambientes, né? Então, aí é que está também uma das grandes... das coisas que a gente tem que levar em consideração, né? Que a gente possa preservar esses ambientes, já que eles são tão ali, tão restritos, muitas vezes, naqueles lugares. Muitos animais só existem naqueles biomas específicos. Então, está aí a importância da gente preservar esses ambientes para que um dia, de fato, a gente possa ir lá e conhecê-los, né? Olhando assim, dá vontade de conhecer todos. Mas, quem sabe um dia, né? Vamos lá. E aí, pessoal, vocês gostaram do que a gente aprendeu hoje? Espero que vocês tenham curtido aí do outro lado. E agora eu tenho uma ideia para vocês. Que tal vocês pesquisarem aí, né? Aproveitar esse momento que vocês estão aí. E eu tenho certeza que vocês devem ter ficado curiosos também, né? A gente viu ali de uma forma geral como é que esses biomas estão espalhados pelo Brasil. Mas será que aqui em Feira de Santana a gente está em qual desses biomas? Será que é Mata Atlântica? Será que é Amazônia? Será que é Cerrado? Caatinga? Pampa? E aí, gente, qual bioma será que a gente está nesse momento? Então, desafio vocês a pesquisarem qual é o bioma que é predominante aqui na nossa região de Feira de Santana. Então, quem encontrar, já coloca aqui no chat. Quero ver, hein? Por hoje, a gente vai encerrar nossa aula por aqui, mas vocês vão ter atividade de casa que vai ser passada pelos professores de vocês. Então, tirem as dúvidas, conversem com os professores, corrijam as atividades. E na próxima semana, a gente se vê aqui de novo. Eu vou ficar aqui do outro lado morrendo de saudade de cada um de vocês. Mas semana que vem a gente já tem esse encontro aqui marcado. Então, pessoal, tchau, tchau. Até a próxima aula.